Olá, amiguinhos, tudo bem? Não, eu não vim falar com o Luke Skywalker nem com a Rey. Eu tô aqui para fazer um documentário. Já conto para vocês. Vamos conhecer a ilha. Isso, agora vocês vão falar para os amiguinhos o que, que a gente está fazendo aqui. Tudo bem? O Pablo veio nos acompanhar aqui no projeto de restauração da Fortaleza da Araçatuba. Na verdade, a desculpa é que ele veio nos acompanhar. A gente queria mão de obra para poder tirar as argamassas, para poder carregar as... Temos imagens. Os momentos onde preciso da minha inteligência. Na verdade, ele veio fazer filmar, né, o processo aqui do projeto de restauração. Esse é o nosso acampamento base, os nossos super coletes. Não tem banheiro, né, tudo muito improvisado. Temos que trazer tudo, água, comida, papel higiênico. Beleza, e explica um pouquinho como é que funciona o projeto de vocês. Aliás, o que, que não é uma aula de restauro hoje? Que acho que eu... A maioria das pessoas acha que é uma reconstrução, que é você refazer telhado, refazer porta, janela. E isso não se faz mais, isso se fazia muito tempo atrás, assim, na década de 80. O que a gente faz é consolidação das estruturas do que já está existente, para que ela não caia mais em ruína do que já está. O projeto também prevê uma construção de uma estrutura nova, né? Algumas passarelas para ter o caminhamento dentro dessas ruínas. Porque o acesso é super fácil, né, até hoje. Super fácil até hoje. Meio tenso, está assim. E como é que foi gravar comigo? Como que você... Descreva uma experiência de... terem comigo, eu sou muito bravo, eu sou... É um diretor muito exigente. Exigente, né? Ai, tá tão bom nessa daqui. Se fosse a minha, tinha mijo do Paco. O dia dos detalhes da construção, né? Bom? Não. 35 vezes repetindo, mas deu certo. Beleza, não, depois vai ficar bom na edição. Então, vamos ver mais umas imagens e é isso aí. Mais alguma mensagem? Tchau, tchau, Bom, amiguinhos, então é isso. Hoje, rapidinho, foi só para mostrar para vocês esse trabalho, tá? Queria agradecer o Lucas, ó, que me deu esse filtro aqui, ó. Filtro densidade neutra variável, muito útil hoje. E, enfim, hoje encerra por aí. Não se esqueça de assinar o canal, de dar seu like e também de seguir lá no Instagram para ver stories desses making-offs, desses trabalhos aí que eu faço por aí. Belezinha? A gente se vê na próxima. Até mais. Tchau, tchau.